Eu pedi pro pessoal da comunidade do Discord tirar uma foto do setup deles pra gente poder mostrar aqui. Bora dar uma olhada? Começando pelo setup do Ethan Winters, né, que tem um Nitro 5. E é engraçado que ele gosta tanto do Nitro 5 que o PlayStation 5 dele ficou de lado. E falando do Nitro, você conhece o VX15? VX15 é a versão anterior do Nitro, né, antes dele se chamar Nitro. E é o notebook que o Isaac Alves tem no setup dele. Já o Leoncio, né, o Leoncio 543, tinha um L340 dele novo, mas recentemente fez o upgrade aí pro Dell G15 com a 3050. E inclusive ele utiliza um dos meus mouses favoritos, que é o Logitech G305. Agora, olha esse cara aqui, o Claudio Bertini simplesmente sambou na nossa cara. Ele tem simplesmente dois setups, um Nitro 5 e também um Dell G15, cada um com monitor externo para cada, e ele disse ainda que tem um terceiro notebook só para trabalhar. E por último, o setup de um cara qualquer que utiliza um Nitro 5 e também um monitor externo, suspenso aí naquele suporte articulado da LG, que eu já mostrei aqui no canal. E se você quiser aparecer no próximo setup dos inscritos por aqui, é só colar no nosso Discord e mandar uma foto aí do seu cantinho pra gente, fechou?